Meus Splitters, sejam bem-vindos a uma live, segunda-feira, começo da semana e começamos logo com Dark Souls. Espero que tenham tido um bom fim de semana, ou pelo menos um bom domingo, que a gente já não se fala deste sábado. Bem-vindo, Tiago Vicente, Pemi, Speedmanix, F7 e Seixas, boa noite a todos, obrigado por estarem aí, amigos. E vamos lá, na última live de Dark Souls, estivemos nas Grutas de Cristal a tentar matar aquele dragão que lá está. Não me parece difícil. Portanto, yeah, sem mais demoras. Olá, Sr. Gonçalves, está tudo bem? Já aqui temos aqui o nosso senhor com este fatinho. Parece a Floribela, mas em versão cristais. Portanto, yeah. Deixa lá ver se eu me lembro ainda do caminho. Sim, temos que ir para aqui. Warp. Duke Surf Drive. E vamos embora. Tem aqui os fonezinhos, estão não esse lado. Só matar o gajo à primeira, já? Ok, já me lembro de onde é que é o caminho. Deixa eu ver se nas grutas. Como é que é, Seven? Hoje tenho aí... Hoje tenho guia, é? Tenho tido sempre, também não posso queixar. Ops! Ok. Sai lá. Opa. Não se vê nada. Tá bem. A gente depois fala. Aí. Mas esta voltinha dá mesmo vontade de matar o dragão para não ter que repetir isto tudo. Ok. Sim, no outro dia estava-lhe a bater nas patas de lado, não era? Vocês estavam a dizer que não era bem o meio. Também por muitas armas que eu apanho, nunca troco nada. Lá perce. Bem, é para aqui, não é? Oh fuck, faz esse que susto, meu. É sempre a mesma treta, estas cenas invisíveis. Pois é, esta, no outro dia, as conchas vieram atrás de mim. Como se não bastasse, não é? É isso. E as castanholas ambulantes. Agora é isto. Então. Olha. Bom. Thank you.
Lolololololol, adivinha quem vai morrer hoje? Quem vai morrer? Então o rabinho dele é aquele lá atrás. Vira lá para mim. Vira lá para mim. Ok, é este. Pois, pois, eu topei que ele dava ao rabo. Eu topei que ele dava ao rabo, sacana. Mas ele não me estava a fazer one shot outra vez? Ou ele não me estava a atacar com o rapito? Foi mal, malta, foi mal este. Não estava à espera. Pior é a caminhada até ele. Fogo. Então quando ele dá este ataque de rabo, é preferível defender ou fugir dali? Como é que é, Ian? Está tudo bem contigo, amigo? Quando começa a abanar os tentáculos. Foda-se. Se ele não fez este ataque na outra vez. Se calhar foi porque eu não meti atrás dele. Malta, tenho que fechar esta luz. Isto está a criar aqui um efeito de forno. Estas lives no verão vai ter que ser de luz apagada, malta, porque senão vai tudo derreter aqui, inclusive eu. Eu vou cozer. Treta, meu. Bora lá. Outra vez, música épica. Sai daqui, rabo. Olha o rabo dele. Sai. Ai, caraças. Rabo a abanar é favor, oh meu. Ops. Ah. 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 O gajo não bate só uma vez. Ei, isto vai ser num... Ah.
Isto também basta, mesmo que eu morra, se lhe cortar o rabo, fica a arma para sempre. Portanto, yeah, é o primeiro objetivo, mesmo que eu não consiga matá-lo, é arrancar-lhe o rabo, não é? Porquê que dá erro F7? Não sei porquê. Está a fazer mais alguém? Eu não mexi no vídeo. Ainda por cima. Eu não vou usar nada para o YouTube. Portanto, quem teve presente sábado ou quem vê o VOD. Tivemos os Guerreiros of the Storm, o Trials Fusion. Tivemos ainda conversa. A conversa até foi fixe. Se alguém puder tentar mais, eu depois também posso ver o que é que tem. Ah, é as cenas da Big Emma. Treta, mas porquê que não dá? Eu depois já vou ver se está privado ou qualquer coisa. Como é que é, Jorge? That network error? Isso é normal acontecer? Nunca me aconteceu, acho eu. Oi! Que eu ia lá para baixo. Sabe o que é que acontece? Vocês têm que aparecer às lives. Não podem deixar fugir. Tens feito, pá, andas desaparecido como o caraças. Não sei, acho que vou atacar o gajo assim para ter mais mobilidade. Só de sábado é que não, tá bem. Eu já vou ver aqui se dá para resolver ou não. Não vejo nada, meu. Para de virar. Caraças. Aí, o gajo ainda me atingiu aqui. Ah, fixe. Para quieto com o rap, pá. Já parou?
Fosga-se. Nem sei qual é o rabo dele já. Oi! Cada safanão. O gajo não quer que eu lhe corte o rabo, pai, não? Quem cochicha o rabo espicha. Está ali. Oh, fosga-se. A sério? Ok, deixa-me lá ver eu. O que é que se passa com o vídeo? Mas eu não deixei a live aberta a partir do momento em que eu fecho o OBS. Não, parece sempre 3 horas, malta. Parece sempre 3 horas. Da Air Network, sim, mas parece-me 3 horas. Quando isso acontece, o que é que é? Se calhar não dá, né? Ele deve estar realmente marado. Estou a tentar exportá-lo para o YouTube. Mas não sei o que é que possa ter acontecido, pá. Pena, não é? Bom. Como é que é, Sírio?
Não sei, eu mandei exportar, ele deu a opção, sim. Estou a mandar para o YouTube. Deixa ver. Ele está a exportar, já está no YouTube. Agora se ele vai lá chegar ou não, não sei, mas já acusou no YouTube. Deixem ver, eu depois. Eu não quero. Não, pá, não sei se der para passar para o YouTube, se o publico lá ou não, não sei. Para quem quiser ver. Pois, Nuno Pereira, também reparei que estava lá o outro. Bom, deixa lá ver se o gajo me dá erro ou não. Está bem? Na exportação. Ah, um servidor da Twitch deu o berro? Hoje, mas eu não fiz nada. Hoje eu não fiz nada. Como é que foi isso? E também dá para ver o 2 já não dá? Eu reparo, né? Muita gente nem sequer os votos grava, né? Eu por acaso tenho guardado todos, Dark Souls e isso. Tenho andado a meter aos pequeninos no YouTube. Mais para ficar lá como arquivo do que propriamente para o pessoal ir ver algo. Quem quiser ver, quem tenha perdido. Mas por acaso esta live de sábado foi uma live descontraída, nem estava com. Nem tinha objetivo de passá-la para o YouTube. Ok. Foda-se, estou a olhar para o lado, tá? Estou a olhar para vocês. Deste sábado, se der, é isso, PM? É isso que eu vou fazer, PM. Se der. Não sei como é que está a evolução dele. Já estou de lento, meu. Já é tudo bonito este layout do Stream Elements, mas a minha memória dispara sempre para os 100%. Ando sempre aqui, preciso fazer qualquer coisa depois e tipo, passou num espectro, no caraças. Deixa lá ver se ele está a passar alguma coisa ou se é só lixo. Ele copiou, malta. Ok? Está a processar 16%. A não ser que ele chame processar a passagem em si. Bom. Vamos deixar, tá? No fim da live a gente vê o que é que acontece. Load aspas, aspas. Mesmo. YouTube manda strikes ao quê? Aos privados? Não percebi.
Ah, é? É, e faz sentido. O pessoal que utilizou o YouTube como repositório de vídeos privados. Não é? Ah, por causa da música, do pessoal que, do Twitch. Pá, mas faz sentido que o pessoal com canais privados vão ter esses porcos. O que é que o YouTube quer esses gajos? Não é? Só para gravar, só para guardar vídeos. Não dá rendimento a ninguém. Mas o pessoal que mete, por isso é que eu não meto músicas do Twitch. Para já, porque não gosto. Quero estar a ouvir a música do videojogo, não é? A música do Zé das Couves. Ah, está ao Perso, mas isso é o procedimento, então. Eu raramente, eu cada vez publico um vídeo e já sei se ele levou match content ou não. É normal, a partir do momento em que... Já percebi o que é que estás a dizer. A partir do momento em que fazes o upload de um vídeo, em que ele é processado lá, ele analisa logo se o vídeo é elegível ou não para monetizar. Tanta vez que eu... Ah, e há vídeos... Por exemplo, blogs ou de eventos que eu às vezes uso alguma música que até penso que se pode utilizar ou que por alguma razão, música do evento, já não é a primeira vez que apago o vídeo e volto a editá-lo para tirar a música ou trocar a música. Porque senão. Mesmo para trailers, algum trailer que esteja. É pá, vai-te a lixar, meu. Nem toquei agora. Osga-se. Cabeça de Osga. Está a ser monetizado pelos gajos da música. Está a ser monetizado. Está, mas só ao pé. Se o vídeo é privado, não estou a perceber onde é que tu queres ganhar dinheiro. Ou como é que os homens ganham dinheiro se ninguém vê o vídeo porque está privado. Há aí uma contradição muito grande no que estás a dizer. Ficas ofendida que o gajo está a ganhar dinheiro, mas os gajos ganham dinheiro, só ganham dinheiro se o vídeo correr para alguém ver a publicidade, não achas? Oh shit. Porra, mano, o gajo está com a pontaria toda. Sério, Sírio? Oh, o gajo já parava assim um bocado quieto. Vais começar a levar nas unhas, vais. Vou-te explicar, Perse. O vídeo não está a ser monetizado. Porque só podes dizer que está monetizado se correrem publicidade, né? Se gerares dinheiro com ele. O que quer dizer é que quando tu o colocares, se tirares do privado e meteres público, ele está a te indicar quem é que vai ganhar com o dinheiro. Quem é que vai ganhar dinheiro com o vídeo.
que não és tu, mas quem tem os direitos da música. Percebes? Portanto, não, ele não está privado e está. Tu não lhe estás a fazer isto. Ok? Difícil de cortar o rabo ao gato, meu. E depois outra coisa gira, vocês, é tudo bem divertido usarem as músicas de quem quer que seja, que se lixe o copyright, os direitos de autor. Depois ficam ofendidos, deles é que ganharem dinheiro com as músicas. Não é? Parece assim, um gajo que disse, eu vou usar as músicas do Sírio nos meus vídeos, mesmo, e o gajo toca bué, e vou usar, e não sei quê. E o Sírio tem que se aguentar a babaca. Está na net. Né? Dá para tirar a música depois. Então, boa sorte com isso, Perse. Tirares no editor do YouTube, boa sorte. Fica uma bela cagada. Fica. Pensas que é só música que sai? Jorbeta, meter lixívia nos vídeos. E depois vais ver o que é que acontece. Foi aquilo que me aconteceu em alguns vídeos que eu tinha do Life is Strange. Aí já vem cortadinhos. Já vem com um mutezinho nas músicas desde o Twitch. Vai lá ver, tão bonitos que eles estão. Só se tiver música. Claro, se vocês estiverem com o microfone em mute, se tiverem o som do jogo em mute e só tiver a música, tira a música e fique em mute. Posso te garantir que se tiveres música, se estiveres a falar por cima do vídeo e fores querer tirar a música, o gajo corta tudo. Mas é, tentem por vocês, não se deixem levar pela minha opinião. Tá mesmo aqui ajeitinho o rabo dele, meu. Cursed? Ai, isto deu cursed. Depois outra pergunta que eu vos faço. Se é para tirar a música depois, porque é que metê-la lá de início? Se é uma live streamer para o momento, para mim, sim, é um ponto de vista. Mas estava bem posicionado agora, Sírio. Se o gajo não tivesse dado o curse. Ah! Agora é que me lembrei. Tu cursed.
Ai, agora tenho que ir à velha, meu. Oh, bacana. Anda cá. Mal disposto, meu. E como é que eu vou lá agora? Não, não vou. Eu sei. Como é que se chama a cura? A ver se eu tenho aqui algum. Segue. Que treta, meu. Sim, agora temos os wraps. Ah, esse dinheiro já farmo no instante lá. Por vice, mano. Eu se calhar comprei duas ou três já. Estavas a dizer para entrar na muralha? Onde é que era? Está já a fazer o ó. Temos que apanhar o elevador para cima, não é? Não é para aqui. Como não é para aqui? Ok. Então, mas vou para onde? É lá para baixo para o cemitério. Ah, ainda por cima já nem pode ser aqui. Ah, sim. Já me lembro, Sirio. Obrigado pelo wake up. Hey, wake up. Então, saltas acima de mim. Pois, velhinha, não tenho. Tenho que farmar. Ah, eu tenho sardinha em lata. Ao contrário, o quê?
Já vê quanto é que isto está. Ok. Acho que custa 5 mil, não é? Olha, isto também vende isto. Vendo humanities. Até custa uma moeda, 5 mil. Mas é 6 mil. Que obrona. Com 3 mil. 6 mil. E não sei se o gajo agora não custa mais. Cada vez. Não aumenta o preço. Ah, e se eu me tornar humano e pedir ajuda para o dragão? Quer dizer, eu consigo matar o dragão. Era só ver se lhe conseguia dar no rabito. Olá. Oh, caraças, como é que é reza? Eu venho para aqui, mas não posso usar esta fogueira, meu. Que apanhei o elevador para cima. Oh, hello. And pray that you... Não sei se ia disparar do túnel. Aí, já perdemos metade da live só nisto, caraças.
comprei bué das setas já agora. Lá vê esse gajo. Mas assim muito a matar o rabo dele. Também depende da força que ele tiver de dar, mas ao bocado dele foi quase a metade da barra de energia. Mora um pouco. Sendo quando parece que eu estou a fazer as coisas bem, acontece sempre para algo. Mas pronto. Tem que o duro. Feito de cristal. Feito de bling bling. Bora, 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 vai, vira, vira, vira. Caroças. Foda-se, man. O que é que ele faz este ataque duas vezes seguidas? Estava a correr tão bem. Eu sou o talentinho. Eu por acaso lembrei-me disso agora. Vou-lhe tirar a armadura. Vou tudo nu. Para quê? Quase one shot também. Encurralado ali, meu. Olha para aquilo. Ah, pois. Ainda me falta aqui um anel. Ah, ainda levas com os críticos em cima, vá.
Estou super leve. Vou voar com o sopro do dragão. Já, por acaso, rebolar não tira quase stamina nenhuma assim. Ai. Não sei se depois não levo uma pantofada e morro logo, né? Vou experimentar assim primeiro uma vez. A ver, se não meto uma cena mais leve. O Black Leather ou assim. Ah, eu ia-vos dizer ao bocado piromano, mas o meu objetivo... Olha lá, eu se fosse para matar o gajo, acho que já... Eu ando aqui à volta dele quando lhe posso dar um toque e foge, percebem? Acho que matar não está o problema. O problema é fazer isso de atingir só no rabo. O gajo depois encurrala-me ali às vezes. Pois, eu sei que temos. Deixa lá ver. Deixa eu experimentar assim, pode ser que dê. Vamos lá. Deixa lá ver. Quantas pantofadas precisamos lá para morrer? Ah, eu tenho estado a andar com o ovelho. Só para lhe bater, já lhe estava aqui a bater, percebes? Nem a vejo, fosga-se. Mais ali. Bem, mais uma, just in case. Epa, que treta, meu. Eu estava aqui debaixo, escondido. Boa. Opa! Opa! O gajo já está a usar as mãozinhas, não era suposto. Dudo, chega para lá. Não começas a levar.
Ah! Que fail, meu. Que grande fail. Tem costa da rocha. Eu não gosto. É pá, não foi desta. Não lhe vou partir a bilha assim. O gajo morre. Sai daí. Sai daí, sai daí. Toma. Não vai partir, meu. Como é que eu falhei este segundo gol? Jesus. Ah, não partiu, meu. Não partiu o rabo. Mas pensei que cortasse sempre o rabo dele, né? Ah, se era só para matar, já o tinha morto desde a última live. Mas pronto, já, ok. Olha uma fogueira, obrigada. Não custou nada. Bom. Continuamos a aumentar isto. Já estamos os 2 a 40. O que é que vocês dizem? O que é que eu subo? Quer dizer, só dá para subir um. Tenho que comer uns enlatados, espera aí. O que é que eu subo? Vitalidade 36. Ai, preciso de comer. Não chega. Sou muito assemítico, olha para isto. Mas é que viste? Um guarda-roupa tão grande. Para onde é que vou agora? Shadow.
Todo ninja. Bom. Isso, há só vontade de ir à Perse. A Perse quer é ver um gajo aqui morrer. Que é que ela gosta de mandar ali os dead counts. Bom, isto agora tem que voltar para trás? Ou é o ou há caminho para aqui? Ou simplesmente faço warp? Fundo das catacumbas? Qual é que é? O cemitério? Gosto de vocês quando estão a... Em reunião com domínios para resolver para onde é que eu vou, para onde é que eu vou seguir. Warp para onde? O capacete faz luz? Olha o capacete faz luz, meu. Tem que dizer alguma coisa? Como é que é, Oliveira? Olha o Walter, está tudo bem, Mocas? Obrigado pelo teu raio, amigo. Um grande abraço para ti, amigo. Este capacete é bem da louco, tenho que arranjar uma coisa dessas. Bom, Sírio, warp para onde? Um diz-me pir ao Dusk of Oxal, outro diz-me pir não sei quê do Old Witch Ring, outro diz-me pir ao Dunga, outro diz-me pir ao Zé das Covas. A sério, man? Vocês acabaram todos os jogos, que eu não há a sua maneira. Digam-me, por favor, daqui, para onde é que eu devo ir? Aqui no Warp não diz capacete. Olha, aí está. O que a Perse diz é bem verdade.
A arma dispensa qualquer tipo de inteligência. Basta fazer um swing com ela. Vou para onde, pessoal? A sério. Aqui. Vocês estão a dizer que vai ao capacete aqui, mas digam-me aqui no warp. Bom. Não, estamos aqui já há não sei quantos minutos e eles não me dizem. Tipo, vai ali, vai aqui, pá, digam-me para onde é que é. Ou qual é o caminho mais próximo do ouro. Demon Ruins, que não está aqui, né? Sei como é que eu vou para lá. O inferno. Como é que a gente foi para lá? Eu não me lembro. Daughter of Chaos. Ok. Ah, ok. Não sei se é para a frente ou para trás, deixa lá ver. Não é para aqui. Isso foi o sítio de. Dá 10 onde? Ah, pois dá. Bom. Quebec sem saída. Olá. Não sei. Puxar a alavanca. Quase impossível sem ajuda. Não, esta ajuda faz-te poupar muitas horinhas de andar às voltas para a frente e para trás. Por isso é que eu já não tenho muita paciência para andar as apalpões no jogo. Percebem? E é mais divertido. Vais dormir? Oh, Ciro, onde é que vais? Para aí. Mas que eu vou lutar com o boss agora. Olha lá, mas isto está a caminho por aqui, pessoal. Eu pensava que a gente já tinha arrumado esta zona.
Olá. É para aqui? É para aqui, acho que ainda não vi. O chão é lava? É um bom título para este vídeo depois. O chão é lava. Ok, já vi que os inimigos são besta, como tu dizes. E é logo assim aos dois, né? Ah, eles viram-se. Jogou a barreira. Isso, continua a beber. Bebe enquanto ele te coça as costas. Já? Vou precisar de flashes, não é? Estavas tu a dizer. Ah, olha aquele gajo que está ali embaixo. Aquele escaravelho gigante. Olha, é mais fácil. Needcaster? Oh, rapaz! Olha aqui uma fogueira! Peraí. Tem que matar o bicho está morto. Ok, perder foi 5 frascos já, né? Ainda com caras. Ah, a gente vinha cá de cima. É isso? Ok, temos que ir ali. Ok, fiz um bom atalho então. Quem é este? Não sei quem era, mas também não quer saber. Good luck. Ui, é aquele? Opa, opa! Quer dizer, o gajo nem deixou. É o diabo? É o diabo, é o Doom. Caraças, onde é que eu estou? Oh! Outro! Dois! Complicado assim.
Ah! Não paras, né? Aqui és as tuas souls, então souls-se para ti. Ai, que caraças. Quanto é que é só, 1200. É. Opa! Isto é só bicharada, meu. Bicharada da boa. Não passo por aqui, pai, não? Oh, se calhar é suposto eu ter a lutar com estes gajos, meu. Não! Até mesmo doeu. E por trás? Não estavas à espera, bebê, pois não? Como é que é? É para boss? É boss? É boss? Oh, aqui também temos caminho. É para a direita ou em frente? Well, nice to meet you, sir. Também este gajo é um grande demónio. Chapada de meia-noite. Não me deixa ver o gajo. O Erco. É o primo. Parece fácil. Burn, baby, burn. Para que enfrentar estes gajos? Voas muito, mano.
É verdade, as explosõezinhas da peixaroca dele. Yeah. Vais voar? Oh, vou atrás. Lost flask alert. Too late, my son. Foi uma boa try. Não foi? Não considera? Ganda rabia. Peraí. Estás a bater. O problema mesmo é quando o gajo se mete à frente dele, o gajo tem a arma dele. Não o vejo. É que eu estou a ver. Ai, ainda me apanhou. Ok. Ui! Ah, gorda. Pensei que ele já não me apanhasse. Bom. O que é o Pine Resign? Curto bem quando vocês dizem, ele não tem aquilo. Oh man, até ele não usou ainda. Usou o quê, meu? O que é Pine Resign, meu? Onde é que está isso? Amarela. Ok, o que é que isto faz? Não dá para usar porquê? É para quê? Oh, applies lightning. Mas gasta-se, não é? Ah, isto é um item daqueles de meter aqui, não é? Tem pisto. Tem efeito. Mas não dá para usar, não? Não deixa? Porquê que ele não deixa?
Está a dizer que não? Não, mas eu tenho um right, tenho a arma na direita. Ok. Não dá para usar o dual wielding. Bora. Ah, tá, mas eu estou atrás dele, como é que ele me acertou? Mano, a árvore está-lhe sempre a dar proteção, meu. Cheater do caraças. Olha lá, mas é daí. Não tenho como fugir, ele tem que estar aos cantos. Ah, cabrão! Gastei muitos flascos ao início, estúpido em vez. O gajo com o soro, meu. Para ver isso. Guarda a baliza. O gajo estava de baliza. No meio das árvores. Oh my god. Ah, o gajo deve ser muito difícil. O gajo depois é fazer batata, meu. Eu já lhe conheço os padrões do outra vez. É quase a mesma treta. Então,
Ok. Licença. Tenho um date lá em cima. Pera, deixa-se estar aí. Por exemplo, esta arma é desnecessária. Estou preso. Só não levas agora porque venho aqui buscar as minhas souls naquela. 10k também não é nada. Agora, não posso levar a carma outra vez. Ok? Ah, boa. Nós a fazer ceifadas, né? Boa. Opa, não. Como é que ele me apanhou? Essa fez vento. És um gordinho muito interessante. Olha aí. Uau. Bem feita. Bem feita. Foi bem feita. Fogo. Tinha as 5 flascos agora. Esta foi bem feita. Foi bem feita. É, esta vai bem. Eu já lhe percebi a manha, percebes? A cena é que pronto. Levar com o rabo dele na testa. Já, que é isso, meu? Bem feito. Assim perco a distração das souls. E concentro-me no gajo. Siga. Oh, come on. Vais lá com o rabo. Calma. Boa. Oh, caraças.
Oh, recorde! Quantas tens para mim? O que é o Demon Catalyst? Este gajo não me dá souls? Tu bateste este gajo e não me dá souls? Really? Ah, 20 mil. Ah, 20 mil também não é nada. Metade do que este perdeu um bocado. Bom. Nice. Temos mais um boss. A gente vai ficar por aqui para esta live. Vamos só espreitar o que é há aqui para a frente. Ok? Vês, Razer? É, já te conquistei. E aí os gladiadores a conquistarem o público. Faço este feito. Bom. Continuamos a ter estes gajos aqui, não é? Pá, e reparei que antes de entrarmos aqui tínhamos um caminho ali pelo outro lado. Será que ele vem ter aqui baixo? Ah, oh, mais um bocado. Ok, é mesmo aqui que vamos buscar, malta. Bem fixe. Fogueirinhas, como eu gosto. Aquilo lá embaixo é outro boss? Só espreitar, só espreitar. A porta fechada. Pá, eu tenho demasiadas souls para... Quantas é que preciso fazer level up? 37. Eu tenho aqui umas latinhas de sardinha que a gente pode abrir. O que será isto? 10 mil? Ah, mas ainda não chega. Acho que agora já chega. Fatality. Ah, feito, mais um level. Demon Catalyst é uma arma. E é boa. Isto não está para ordem alfabética, não, caraças. Ideias. Pois não, nenhuma arma que a gente apanhe que seja logo boa de início, tipo, tem que se trocar logo pela nossa, né? Todas as armas têm que ser trabalhadas para serem boas, né? Que é uma treta. Bem, vou só espreitar ali embaixo, deve ser outro boss, vocês não me dizem nada, né? Vou lá espreitar para ter um susto. Estou a ver aqui muitas marcas. O que é que se passa, amigos? Praise the sun, praise the sun. Need ring. Boss ahead, pois, pois, pois. Ok. O chão é lava, né? Não, não, não me apetece. Não é boss? É boss, olha ali a barra dele, em baixo. Mas como é que eu mato o gajo, mano? Eu estou aqui confinado a isto. Olha, apanhei o ring. Ah, a primeirinha. Cortei a cabecinha certa dele, foi? Chega para lá, bicho, do inferno.
Olá. Foi comido, olha. Comeu, né? Onde é que tu anda, bicho? Está lá em cima, não é? Estás lá em cima, não é? Vais-me cair em cima. Pois, vem para cima. Não deixas, deixa-te andar aí. Oh, gajo. Será que o gajo está encurralado lá em cima? Reduz é favor. Hello, mister. Foi desde que concedeu essa oportunidade? Sorte do bicho! Fugiu de mim para se instalar a mim. Vocês, quem é que estava a levar a porrada? Era eu ou era o bicho? Desculpa lá. Olha, olha. Eu é que tive sorte. Sniper crossbow. Tenho. Oi, mas o gajo manda fogo à mesma, né? Não dá com isto. O arco do dragão. Espera que o gajo ainda vai conseguir sair ao caraças e vou ter que levar com ele depois. Arco do dragão. Eu não tenho, pá. Eu não consigo usar isto. Ah! Está morto. Matou-se o gajo. Pá, não levem mal, mas o mérito é meu, vão-se lixar, ok? Eu estava a bater no gajo, muito bem, ok? Eu já lhe ia dar com este arco, man, tipo, na fuçanguinha, olha aí. Eu já lhe ia dar com o arpão. Se bem que eu acho que eu tenho uma seta. Olha só. O bicho. É? Bom, podem fazer. Yeah, o clipe desta fight era giro. Ora bem,
Já fiquei coisa. E nem sequer era só para espreitar. Ah, e Percy, retira logo o que tu disseste. Olha, ele vai morrer. Olhem só, ele vai morrer. Cucucu. Eu gosto bem de ver ele a morrer. Foi shit, eu fui combinar aqui. Eu fiz up, down, esquerda, quadrado, quadrado, triângulo, triângulo, tipo aquele código universal da Konami. Estão a ver? Ora bem, e agora daqui? Há caminho? Epá, vou gastar mais estas. Ali um caminho, há. Já vi do outro lado. Até vou dormir melhor. Adeus, parvalhões. Tenho o anel, tenho. Quem disse que eu não tenho o anel, meu? Olha aí o anel, meu. Foi logo a primeira coisa que dropou, meu. Cortei-lhe logo o rabo. Foi logo a primeira estocada que lhe dei. Por isso é que eu acho que mandei bem. Ah, não dá para subir agora outra vez, não é? Por aqui. Não dá. É Bex em saída. Temos que ir por aquele túnel, não é? E era. Mas atira um bocadinho de dano, olha aqui. Mas tira a mesma. Ah, esse nome de, o nome desse clipe, lá. Oliveira, vai-te a lixar, man. Sortudo. Eu já lhe ia dizer como é que era. Epá, espera aí que não é por aqui. Eu não tenho flascos para andar a brincar com o fogo. Mas onde é que eu vi o túnel? Ah, era ali. Equipei-o quando depois fui ao lado. Nice. Mais uma fogueirinha. Quantos bosses é que faltam? Vai, faz lá o resto. Foi totalmente honesto, oh malta. Este boss caiu como o gordo anterior caiu. Ele caía à mesma. O Soler se tivesse feito a cabeça dele. Ok, malta, vou ficar por aqui. Foi uma sorte ele ter ficado bugado. Mais sorte era se eu tivesse a levar porrada e mal tivesse tocado. O gajo já estava com metade de energia na primeira traia. Já lhe tinha sacado o anel. Não foi uma má traia. Admito lá. Normalmente os bosses mal chegam aqui, levam uma pantufa e vou embora. Desculpem lá. Cagão. Porque há malta que o tenta... Ah! Ainda por cima há pessoal a tentar fazer este exploit. A tentar bugá-lo. Ok. Ok. Até tive mesmo sorte. Sorte de conseguir fazer à primeira aquilo que os prós tentam fazer, né? Bugá-lo. Boa, Perse. Só me deste mérito agora. Pessoal pró tentar bugá-lo. Tudo suado, malta. Bom. Foi uma boa run hoje, tivemos muito progress, mesmo assim. Ok? Se é bom para o speedrun. Ah, depende, se tiveres a sorte que eu tive, né? À primeira. Se tiveres aqui que tempos a tentar bugar o gajo, como vocês dizem. E não se conseguir. Mas, de qualquer forma, eu simplesmente tentei sobreviver. O gajo é que... Bom, pessoal. Obrigado a todos. Amanhã há mais. Eu não tenho noção, mas já avançámos um bom bocado. Não já? Já não falta tudo para acabar o jogo. Se souberes como fazer, fazes rápido. Ok. Amanhã é Bed of Chaos. Ok. Não é um boss difícil, mas foi engraçado de ver. Ok. Amanhã é dia de primeira. Olha, vocês começam a discutir onde é que vamos. Para ali, para ali, para ali. Logo se vê. Malta. Obrigado a todos. Foi uma live muito fixe. Ok. Nito primeiro, Nito depois, Bed of Chaos, vamos mas é batalha. Já vos contei que tentei comprar o Dark Souls 2 e já aumentou o preço.
Grande fail. Mas pronto. Vou ali dormir, já volto. Também vou ali dormir. Vá, malta. Até amanhã. Grande abraço, pessoal. Fiquem bem.